E uma boa notícia para quem está pensando em comprar a casa própria: a Caixa vai reduzir as taxas de juros para o crédito imobiliário. Vamos conversar então com o repórter Ricardo Ferraz, lá de São Paulo, que tem as informações para a gente. Bom dia, Ricardo. Bom dia, Mara. Bom dia a você que acompanha o Brasil em Dia. A Caixa Econômica Federal anunciou, agora há pouco, a redução de até um ponto percentual nas taxas de juros para crédito imobiliário com recursos do Sistema Brasileiro de Poupança e Empréstimo. A medida é válida para os contratos de financiamento de imóveis residenciais e comerciais atualizados pela Taxa Referencial A TR. Quem contratar empréstimos por esse sistema vai pagar taxas que variam de 7,5% a 9,5%. Mais a TR. A taxa obtida vai depender do nível de relacionamento com o banco e das condições financeiras do contrato. Essa é a segunda vez que a Caixa toma medidas para incentivar a compra da casa própria. Em agosto, foi lançado o empréstimo atualizado pelo Índice Nacional de Preços ao Consumidor Amplo, o IPCA. Nessa modalidade, os juros vão de 2,95% a 4,95% ao ano, mais a inflação oficial. Em apenas 40 dias, o banco contratou o esperado para o ano. Para saber qual a melhor modalidade de financiamento, é possível fazer simulações no site da Caixa, no endereço www.caixa.com.br. Mara. Obrigada, Ricardo, pelas suas informações.